O Ministério Público, junto ao Tribunal de Contas da União, TCU, pediu nesta sexta-feira, dia 11, que a corte apure os gastos da viagem oficial do secretário especial de Cultura do governo federal, Mário Frias, a Nova York. A viagem entre os dias 15 e 18 de dezembro do ano passado custou R$39 mil aos cofres públicos, segundo informação do Portal da Transparência. Ele foi acompanhado do secretário especial adjunto da Cultura, Hélio Ferraz, que gastou outros R$39 mil. O motivo da viagem era uma possível produção de filme com um lutador de jiu-jitsu, se eu não me engano, era um Grace, não tenho certeza. Família Grace. Era da família Grace, né? E daí eu jogo primeiro pro Celestino. E aí, Celestino, esse é um investimento ou é um gasto desnecessário? A gente tem que ver o resultado dessa viagem, né? A gente não dá pra cravar que foi um gasto desnecessário, né? Tem que saber o custo de tudo isso, dos 39 mil, de passagem, alimentação, onde foi, porque o presidente dá exemplo, né? É, eu não trouxe essa informação, mas foi, ele viajou de executiva, R$24 mil só de passagem. Pois é, o presidente viaja em classe econômica, né? Viaja no avião presidencial, mas às vezes viaja em classe econômica, fica hospedado em hotel simples, quando vai em hotel luxuoso é pago pelo governante. Então, assim, tem que ver tudo o resultado dessa viagem, né? E os gastos específicos de cada item que foi gasto, esses 39 mil. A gente não tem o valor total, mas não sabe o montante, né, do que... Que foi gasto. Foi R$39 mil em 3 dias, R$24 mil de passagem aérea, né? Quanto foi de passagem? R$24 mil. Então, R$15 mil de alimentação e hospedagem, eu acho que não. Acho que tá dentro, né? Mas tinha que tomar exemplo do chefe dele. É, eu viajo bastante, viu? Se eu tivesse esse recurso aí, eu ia fazer um regaço. Você viaja, hein? E aí, Rigon? Olha, só pra ir na coisa, uma notícia dada há pouco pelo Lauro Jardim do Jornal Globo. É que não foram apenas esses R$39 mil, o gasto dele. O rapaz era da Malhação, né? Então, um currículo muito bonito. Ele gastou R$1.849 com teste PCR, cobrou do Estado. Né? Aí você tem uma ideia da equipe que foi formada. E para complementar a história, o rapaz da Fundação Palmares, lá o tal do Sérgio Camargo, agora, ao invés de fazer a parte dele, bem, a gente não sabe, que alguma coisa ali tem muito errada em cima daquele pescoço. Ele chamou aquele congolês morto lá, barbaramente assassinado, de vagabundo. Quer dizer, olha só do tipo de gente que estamos cercados. E aí, Lanza? Isso só mostra como que o governo federal vem tratando os gastos públicos ao longo do último ano, principalmente, né? É férias de 3 milhões, é viagem, viagem para a Europa pagas com excesso do cartão corporativo. Isso só mostra que de austeridade fiscal o governo federal ele vem pecando muito, principalmente na gestão do ministro Paulo Guedes e também no próprio governo Bolsonaro. Lembrando que o Bolsonaro poderia ter sancionado o fundo eleitoral de R$800 mil, mas sancionou R$4 bilhões, isso para a eleição de 2024. Então, assim, e também não foi só isso, ressaltando também que tivemos também as férias em Santa Catarina, foram gastos acho que 3 milhões por dia do cartão corporativo. É a mesma coisa que você entregar um cartão de crédito para uma pessoa sem limites, ela pega e fala assim, rasga dinheiro que o contribuinte paga a conta. O brasileiro está cansado de pagar conta, o brasileiro paga alta carga de impostos, o brasileiro paga alta carga tributária para não ser respeitado. Para quando chegar lá em Brasília, chegam lá os políticos, principalmente do Centrão, que estão junto com o presidente da República, pegam e falam assim, vamos fazer o gasto estourar o teto do limite máximo. Ok, o Paulo Vidigal, o que chama atenção... É que assim, quando a gente está falando de cinema, quando a gente está falando de filme, documentário, sobretudo, você tem todo um cronograma que ele é muito, muito evidente. Você faz um roteiro de um filme, você faz um argumento, você faz um roteiro, você monta um projetinho e tal, tudo bonitinho. E daí, me parece que assim, eu não sei se o interesse era do... Porque foi um convite do Grace para ir para lá, né, para ir para os Estados Unidos, e ele... tomou como urgência isso, falou, vou para Nova York conversar com o Aaron Grace para falar justamente sobre isso. Então, assim, eu não sei, se, por exemplo, eu tenho vontade de fazer um filme com o governo federal, eu iria para Brasília, né? Não foi esse caso.
mostra um pouco, talvez, de ostentação desses cargos do governo, o Vidigal? Vitor, não é só ostentação, é mais do que isso. É um desrespeito, é uma demonstração de quão pobre é o momento que a gente vive, de quão tamanha é a pobreza intelectual daqueles que nos governam, a ponto de ter uma pessoa ligada à Secretaria da Cultura que tem pouca relação com a cultura, talvez o currículo dele tenha sido ter feito uma alhação. A gente tem hoje uma pessoa na Fundação Palmares, uma pessoa que nega o racismo que existe no nosso país e que, como bem dito aqui, chamou Moise, a vítima do racismo desse país, que faz vítimas todos os dias, chamou Moise de vagabundo e culpou pela sua própria morte. Esse é um momento de pobreza intelectual. É um momento, aquele filme, o Não Olhe Para Cima, esse, infelizmente, é o momento que a gente vive. Um momento de muita pobreza intelectual e uma pobreza de 20 milhões de pessoas passando fome nesse país, nesse momento, 100 milhões de pessoas em segurança alimentar. Esse senhor secretário da Cultura é a cara desse governo também. Professor Itamar. Bem, eu até concordo, nós estamos num momento muito pobre mesmo, né? Quando as pessoas fazem análises muito levianas. Por exemplo, os mesmos que acham o gasto lá, que nem foi conferido ainda, eu acho que é uma narrativa, como todas têm sido plantadas, como o assassinato da Marielle ter sido a mando do Bolsonaro, não é? Esses mesmos anos divulgaram isso, esses mesmos falaram que houve vazamento de processo secreto quando era mentira, mentira descarada, não é? Então, por isso que eu espero que, vamos aguardar uns dias, que a própria secretaria negou essas informações, né? Mas esses mesmos não acham que é um despudor gastar 230 mil reais com a viagem de um presidente presidiário que nós temos no Brasil, que é o Lula. Essas pessoas têm duplo padrão moral. A pior coisa que existe é o duplo padrão moral, só que é básico. O duplo padrão moral é a base do pensamento de todo comunista, né? Então, o comunista, ele só acha a coisa errada quando é do adversário. Quando é do lado dele, ele acha que está ótimo, né? Porque ele é treinado para isso. Um comunista, ele tem causa e ele não tem princípio. O princípio dele é a falta de princípios. Eu acho que, se foi esbanjamento, ele deve ser escrachado, mas espera para ver. Só que eu condeno todos os esbanjamentos. Eu não tenho posição seletiva. Eu não fico escolhendo viagenzinha do presidente a Santa Catarina, como fez nosso coleguinha aí, né? Então, assim, o duplo padrão moral é o norte do comunista. E por isso que eles são execráveis de modo geral, okay. Porque sempre se compactua com o que tem de pior na sociedade. Ok, vou passar para o nosso amigo francês. A transparência e a cobrança de transparência com gastos de agentes públicos deve ser sempre cobrada. Agora, escrachar coisas na vitrine, às vezes por pouca coisa, me lembra aqueles excessos, né? Já que estamos falando de projeto cultural aí, os excessos da Lei Rouanet, né? Não tiveram tanta cobrança assim na época, pelos mesmos que hoje criticam aí esse secretário, esse... Sei lá, eu tô com a impressão que aí parece que é a linguiça comendo um cachorro. Eu acho que essa narrativa não tá bem formulada, aí deve ter mais coisa. O cara não ia lá só para isso, não. Eu acho que ele não tem o zap. É? Ele não tem e-mail. Por isso que ele foi lá, pegou o avião, gastou 40 conto do povo brasileiro. Vamos esperar que nós vamos ouvir mais coisas sobre isso. Pode falar, Lanza. Eu digo uma coisa ao professor Itamar. Primeiro, boa noite. E digo ao senhor que pau que bate em Chico também bate em Francisco. Assim como estou criticando o governo Bolsonaro, também critiquei junto com o senhor, inclusive, o governo Lula, por ter feito os gastos exorbitantes com lagosta, por ter feito gastos exorbitantes com viagens internacionais, mesmo não sendo presidente da República. Então eu digo o seguinte, que pau que bate em Chico também bate em Francisco. Se eu critiquei o Lula, seria uma hipocrisia gigante eu também não criticar o governo Bolsonaro, na qual eu votei. Que na qual muita gente também votou. E eu digo ao senhor, muita gente está envergonhada do governo do presidente Bolsonaro. Pode falar, Itamar.
É, muita gente está envergonhada, inclusive de alguns que apoiaram o governo Bolsonaro, né? Que apoiaram na hora da eleição como oportunismo, como aconteceu Joyce Hasselman, Kim Kataguiri, né? E outros, essa pessoal todo, gente fina aí do MBL, né? O que eu pediria é, aguarde a averiguação. Veja com calma, compare os gastos de governo, para ver o que é que realmente há. Tem excesso? Vamos descer o pau. Agora, essa pressa com a qual você chega aí já, né, se localizando, eu acho assim, falta de maturidade política, inclusive, para tratar desse assunto. Mas eu entendo o seu objetivo e é bem definido. Nós nos conhecemos há muito tempo, obviamente.